Fala galera, vou dar a localização agora para vocês aqui dos marcadores históricos da região do Iron Mike. Então são sete. O primeiro, né, tá bem aqui no acampamento. Esse é o primeiro. Bem ali na região central, onde tem uma árvore no acampamento, uma espécie de uma árvore. Tá ok? O segundo, nós podemos. Vou para esse lado aqui, né? O segundo tá bem aqui próximo a esse posto de combustível. Então o segundo tá bem aqui, ó. É próximo aqui do posto de combustível. O terceiro está aqui nessa cidade. Também próximo, né, com o posto de combustível, nesse casarão aqui. Tinha uma espécie de prefeitura, eu acho. O terceiro. O quarto está aqui embaixo. Então aqui está o quarto. Está aqui nessa fazenda. Tinha uma pequena fazenda. O quarto aqui. O quinto. Continuando descendo aqui, o quinto está bem aqui perto desse lago. Então, pra você ter noção, o acampamento do Iron Mike está aqui em cima. O quinto está aqui bem aqui embaixo, aqui no lago. Ok? Também aqui no lago. O sexto está aqui para cima, né? Então, aqui está o acampamento. O sexto está bem aqui em cima, perto do outro lago que tem aqui. O sexto, bem aqui, perto aqui dessas casas azuis. E o sétimo e último tá aqui em cima, né? O acampamento tá aqui embaixo, ele tá aqui em cima. Então são esses sete locais dos marcadores históricos da região do Iron Mike. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa seu like aí, se inscreva no canal. Até o próximo.